Oi, amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Passando aqui para gravar mais vídeo para vocês, tá? E dessa vez a gente vai falar do que vocês precisam comprar para abrir a loja de vocês, tá certo? Antes, eu peço que você se inscreva, que você dê o seu like, que compartilhe esse vídeo, tá? Não só esse, como todos os outros, tá certo? Eu sei que tem gente aí querendo abrir um negócio, mas não sabe por onde começar. E eu tenho certeza que esse vídeo, assim, vai ser super, hiper, mega útil para essa pessoa. Tá bom? Então já fez tudo isso, vamos embora começar. Vem comigo. Amores, eu peço perdão a você estar zoada. Eu tô com o ventilador aqui em cima, tá muito quente aqui. Acho que eu falei até no outro vídeo, né, que eu ia gravar lá fora. Só que lá fora é muita zoada, tá tendo obra aqui na rua. Então é caminhão chegando e saindo todo o tempo. E eu resolvi fazer aqui, tá certo? Porque é no quarto das meninas. Deixa eu ajeitar aqui um pouquinho. E eu resolvi gravar aqui, tá? No quarto das meninas, porque é bem mais tranquilo, pelo menos consigo um pouquinho de silêncio, exceto quando os cachorros inventam de latir, mas fora isso é mais tranquilo, tá certo? Então, pega aí papel e caneta e anota aí tudo que tu vai precisar comprar pra tu abrir a tua loja, tá certo? Se tu tá pensando em abrir um negócio, seja aí qual for o ramo, tu vai ter que fazer essa listinha, tá certo? Seja aí qual for o segmento. Mas aqui eu tô falando em especial de loja de roupa, tá certo? Roupa e cosmético, tá? Que é o meu caso. Então, se tu tá pretendendo abrir ou tá aí fazendo uma pesquisa do que abrir, eu acho que esse vídeo vai ser super útil. Porque a gente às vezes quer fazer algo, mas a gente não sabe por onde começar, tá? E eu acho que tem coisas aí que tu vai poder já adiantar, poder comprar, deixar guardadinho, tá bom? Então, pegou papel e caneta, anota aí, tá? Eu fiz até uma listinha aqui pra facilitar. Primeira coisinha que vocês vão precisar, tá? Do mobiliário. Quando eu falo do mobiliário, tá, gente? É porque é a parte que vai te dar mais trabalho aí. Seja uma lojinha, seja uma loja maior, seja um comércio logo no centro ou na tua casa, tu vai precisar do mobiliário pra tu poder montar, tá? Montar a forma que tu vai organizar e passar pro teu cliente os teus produtos, tá certo? Então, seja aí aquelas banquinhas de vidro que muita gente ainda usa, né? Que a gente sabe que é algo mais antigo. Ou seja, aquelas de grade, ou seja, de ferro, ou tu vai mandar fazer de pallet, como foi o meu caso, ou tu vai mandar fazer desses móveis que o pessoal usa muito hoje, de fórmica, né, que é esse material branquinho. Então, assim, a primeira coisa que tu vai ter que resolver, por quê? Porque é algo que vai demandar tanto financeiramente mais de você, tá, como de programação mesmo. Tá certo? Então aí, seja uma lojinha menorzinha, pequenininha, no terraço para início, ou seja uma loja maior, tu vai ter que resolver essa parte do mobiliário para tu poder montar todo o resto da estrutura. Tá certo? Então anota aí, o mobiliário é algo que tu vai ter que resolver assim, urgente, né? Dependendo do que tu for fazer ou comprar, vai depender de tempo para alguém fazer ou para tu conseguir comprar, tá certo? Então isso é a primeira coisa assim que vocês têm que correr atrás, tá bom? Como eu disse, né? Eu tô indo pro segmento de roupa e cosmético, tá certo, gente? Cabide, tá? Cabide é algo assim essencial, no meu caso, né? Não existe loja de roupa sem cabide. Então, assim, escolham cabides bons. Eu sei que nem todo mundo pode começar já com aqueles cabides de madeira, né? Até hoje mesmo não tenho cabide de madeira na loja. No meu caso, tá? Porque o material que eu mandei fazer, as araras, ele não consegue correr o material, o cabozinho do cabide de madeira. Ele fica ripuxando, sabe? Ele fica emperrando. Então, eu preferi permanecer com os cabides de acrílico, tá certo? Tu vai encontrar ele mais fininho, tu vai encontrar ele do mais grosso. Pessoal, sacola, tá? Sacola é super importante que você tem em loja, tá certo? Eu sei que nem todo mundo pode mandar fazer uma sacola personalizada, tá? Que vai poder comprar aí uma sacola de papel. Eu sei que esse é o sonho de consumo de muito lojista, muito empreendedor que começou agora, é ter sua própria sacolinha. Mas, pessoal, se atenta à sacola, porque fica muito sem graça e sem jeito, por melhor que seja o produto ou a roupa, enfim, é um presente que vai numa sacola qualquer, tá? Essa é sacola de chique-chique, que aqui a gente chama assim. Sacolinhas normais mesmo, essa que a gente às vezes compra que não tem nada, transparente, branca ou preta, e que não tem presente no mundo, nem produto que fique apresentável nessa sacola, pela fé de Jacó. Então, assim, se atentem em comprar uma sacolinha bonitinha. Se tu não pode comprar uma sacola personalizada, repetindo, compra essas sacolinhas assim, ó,
tá? Que a gente chama de boquinha de palhaço, tá? Que tem toda a cor, ela vende por quilo, de toda qualidade, e tu vai estar podendo comprar aí para oferecer para o teu cliente, tá certo? Eu mandei esse ano fazer a minha personalizada, tá? Ficou bem linda, mas depois de muito tempo, né, eu consegui fazer a minha, eu fiz assim pretinha, com a logo da loja, tá o endereço, telefone, essa aqui é a média, só tô com ela aqui, porque elas ficam na loja e eu tô em casa, tô de folga, mas é só pra mostrar a vocês, assim, que faz diferença, sabe? Enquanto eu não conseguia mandar fazer, eu comprei, na realidade, essas sacolinhas assim, lisa, e mandei fazer um adesivo, em gráfica local mesmo, da minha vizinha. E eu fui, recortei e colocava, sabe, coladinha na sacola quando ela não tinha nada, quando ela era lisa. E assim, a embalagem do presente faz toda a diferença, sabe? Quando se trata dos cosméticos, né, que eu também tenho em loja e vendo, eu sempre procuro colocar na bolsinha do produto, ou seja, Natura, Boticário, tá? Procuro comprar sempre caixinhas. Tô sempre inovando, comprando um laço diferente, caixa diferente, porque eu acho sim que faz toda a diferença um produto numa embalagem bonitinha. Então, assim, embalagem é algo que a gente tem que anotar no início da lista pra gente providenciar antes de abrir a loja, tá certo? Fica muito sem graça, fica muito chato você passar pro cliente um produto numa sacola, sabe, dessa sacola que a gente compra e que vem as coisas de feira. Pronto, é aquela sacolinha que a gente compra no supermercado e vem com a feira, sabe? Então, assim, invistam numa sacola bonitinha, por mais simples que seja, mas que seja apresentável, que você não ficaria sem graça de dar um presente nela, sabe? Sempre que tiver dúvida se tá feio ou se tá legal ou se teu cliente vai gostar, se pergunta assim, eu iria gostar de ir numa loja comprar com essa embalagem? Então, assim, são coisas pequenas, mas que faz, sim, grande diferença. Coisa que a gente não precisa nem falar, né? Que é caderno, né, pra anotação, que é canetinha, lápis, borracha, tá? Grampeador, botem aí, porque grampeador é bem importante, a gente hora ou outra precisa, né? Seja pra colocar uma etiqueta num presente, pra marcar um cliente, um endereço pra entrega. Enfim, a gente vai precisar bastante, é um item que a gente precisa bastante, tá? Grampeador e grampos. Não adianta só o grampeador. Essa semana eu tava na loja, precisei, tava sem grampo, então era mesmo que não ter. Então, assim, bem importante também que a gente às vezes não dá a mínima, mas que lá vai fazer com certeza falta e que tu tem que colocar aí nessa tua listinha. Grampeador e grampo, tá certo? Canetinhas, borracha, caderninho pra anotação. Aroma, tá, gente? Aromatizante. Muita loja hoje em dia, inclusive nessas lojas que vocês vão aí comprar as roupas de vocês, os produtos de vocês para vender, eles estão vendendo agora aroma pra gente colocar na loja e assim faz um efeito gigantesco, tá? O cliente chega, é difícil o cliente entrar e não falar do cheirinho que tá na loja. E assim, a roupa fica cheirosa, o produto, quando você embala para presente, fica cheiroso. Então, coloquem aroma, tá? Falando em embalagem ainda, e puxando também agora que eu lembrei, que eu não tinha nem anotado aqui, tá? Comprem papel seda pra embalagem, tá? Faz muita diferença no presente. E assim, é algo simples que tu vai gastar pouco, mas que vai fazer grande diferença. Foi isso, gente, tá? Tentei aí ver realmente o que de fato vocês vão mais precisar. Espero muito que vocês estejam gostando dos vídeos, tá bom? Foi uma forma que eu encontrei de chegar aqui perto, de poder passar um pouquinho de conteúdo pra vocês, de poder ajudar vocês, tá? A iniciar aí esse projeto, né? Esse projeto que muitas vezes a gente deixa guardado na gaveta por falta de coragem mesmo, porque às vezes a gente tem tanta oportunidade e acaba não agarrando por medo, tá bom? E os outros vídeos eu tenho certeza que vai ser assim, um aprendizado a cada vídeo, tá? Eu não sou expert em nada, não fiz curso, não sou formada em logística, mas eu tenho a minha experiência, eu acho que vale sim, tá? De informação, como eu pego com várias outras pessoas que também têm experiência e que eu sei que vai me passar aí muita coisa legal. E eu acho que os vídeos vieram aí pra agregar, tá? Como eu disse, se tu conhecer alguém que esteja embarcando nesse mundo, se tu tá, eu acho que vai ser aí conteúdo de extrema importância, tá certo? E é isso, tá bom? Fiquem todos na paz, fiquem todos em casa, se cuidem, tá? Um cheiro bem grande e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo.